Era. Não é fácil assim, rápido. Aqui, ó. Ó, só pra ter ideia assim, né? Ó. Será? Mas tem que ser mais escuro pra isso, assim, né? Fazer um fundo pra ela estar em cima. Tá muito perdida, né? Essa montanha e tudo. Uhum. Hoje eu não tô com a roupa que tá suja, essa tá ainda ali. Sem medo de ser feliz. Depende do que você abusar, meu irmão. E se não arrisca, não faz, você nunca vai saber. Aqui é a primeira base que eu vou fazer no tronco. Esse tronco tá subindo, né?